Vou ver se conectou. Caído aqui. Vou ver como é que tá o Paranauê. Aí, voltamos. Primeira coisa, tirar essa marcação é da missão, né? O cara não tá ali em cima. Estou lhe dizendo, não pode fazer isso. Por quê? A fazenda é minha, planto onde quiser. As uvas vão morrer ali, todas elas. Você tem que esquecer o que sabe do passado, meu amigo. Juntos vamos revolucionar a fabricação de vinho. Acredite, você vai lembrar desse dia de hoje. Cassandra, graças aos deuses. Filho, que achou a tempo. Pode me ensinar sobre uvas? Ainda posso te ouvir. Estava preocupado. O Ciclope mandou um bando atrás de você. Acho que querem te machucar. Queria que tivesse me dito antes de terem me achado. Mas deixe isso pra lá. Você comprou um vinhedo, Marcos? Um vinhedo? E por que não? Eu gosto de vinho. Você gosta de vinho. Todos gostam de vinho. E compram vinho. Por que não de mim? Porque você não sabe cultivar uvas e nem fazer vinho. Eu aprendo rápido. Você cultiva uvas na vinha e disso você tira o vinho. Simples assim, é? Você me conhece, deveria saber que eu tenho um plano. Marco sempre tem um plano. Certo. Então você tem o dinheiro que me deve? Se tenho o dinheiro que te devo, claro, claro. Bom, não. Não nesse momento. Então vá pegar. É pra já, camarada. É pra já. Mas... talvez você devesse fazer isso. Tem um comerciante em Sami. Eu não sou muito bom com essas coisas, como sabe. Você quer que eu vá buscar o meu dinheiro? Está só esperando por você em Sami, camarada. Quem é o comerciante? Duris. Você conhece o Duris. Ele é bem legal. Duris? Você é tão idiota assim? Não dê dinheiro a ele. Ele sempre me paga. Depois de eu ameaçá-lo. Exato, todos saem ganhando. Duris ganha o dinheiro, eu ganho juros e você ganha trabalho. Cefalônia é uma maravilha, não? Espero que ele tenha o meu dinheiro, Marcos. Odiaria vender nosso vinhedo. Claro que ele vai. Ah, e tem mais um outro assunto que quero tratar contigo depois. Certo, eu vou pegar um cavalo. Está quente demais e é muito longe para ir a pé. Aqui também, mas... nossa senhora. Pensei nisso como juros, Marcos. Todos saem ganhando. Claro, camarada. Fique à vontade para escolher. Minha escolha. Qual deles vai ser? Aquele da esquerda. Uma
bela escolha, mas esta raça aqui tem algumas peculiaridades que você talvez não conheça. Eu não gostaria que ficasse com um cavalo indigno. Talvez eu deva dar mais uma olhada. Escolha bem. Aquele da esquerda. Ah, esse aí? Talvez eu deva... Escolha... Aquele, o da direita. Ah, esse aí? Talvez... Escolha bem. Ah, vai. Aquele da esquerda. Ah, esse aí? Sim, senhor. É esse aqui que eu quero. Tem certeza? Porque... Tenho certeza, Marcos. Todos se beneficiam. Ainda mais você. Você escolheu o grande Phobos. Ele nunca me decepcionou. Phobos. Lembre-se, me encontre no templo de Sami depois de pegar o dinheiro com Duris. Ah, Eutep. Ainda muito vinho para comprar. Se acalme. Agora não, imbecil. Phoebe foi raptada. Por quem? Capangas do Ciclope. Quem mais? Eles a pegaram na estrada principal. Me diga onde eles foram. Na direção da praia de Kitimena. A praia? Ela sabe nadar? Eu a resgato. Sim, vá. Mas não se esqueça do caro Duris, Cassandra. Anda. Agora, vamos. Por aqui. Você não parece bem. Enfureci eles, eu acho. Os deuses. Homicídio ou impiedade? Nenhum. Eu costumava louvar Hermes na caverna de Drogarate. Há deuses lá também, sabe? Na caverna? Eles concedem desejos se você levar o tributo. Então todos fazem oferendas e pedem alguma coisa em troca. No entanto... Nenhum desejo meu foi realizado e eu não tenho mais dinheiro ou tributos. Eu sou mesmo pobre, sabe? Eu fiz algo errado. Sabe como é o Hermes? Ele prega umas peças. Ah, mas tem muitos deuses na caverna. Todos pedindo algo diferente. Pode ir lá ouvir eles. Meu último tributo vai ser seu se você for. Quero saber se eles são reais. Certo. Não se preocupe. Eu vou. Ah, obrigado. Lembre-se, cuidado onde pisa, Mistios. Você vai estar andando em solo sagrado. É o que nós veremos. Isso, mano. Alguém deixou oferendas aqui?
Parece que estavam tentando levar embora para trás da estátua. Tem uma presa aqui. Uma rachadura na parede? É melhor ninguém me ver. Tirei esse. A qualidade aqui tá piscando, hein? Galera que vai mexendo na interface. Bússola, nível de experiência. Feedback de detecção. Trava no alvo. Aviso. Ataque à distância. Fala, bebê. Pô, massa demais, hein, mano. Muito da hora. Aí, ó. Pode escolher mulher ou homem nesse aqui ainda. Porque esse é um Assassin's Creed. Tem vários desse jogo, muito mesmo. Só que esse aqui é um que tem elemento de RPG. Não, não, não. Ele me viu. Eu queria tirar esse aqui, ó, dela ficar azul quando ela tá escondida. É.
3 aqui, hein? Não, abaixa, doido. Olha, amor. Tá vendo? Ganhando. Ah, eu subi em tudo. Ó. Tá escuro demais aqui. Só falta um, cadê o outro? Foi pra lá. Agora não. Escuro. Olha, amor, pra ir lá você ia dar a volta, né? Dando aqui a ponto. Só que eu escalo qualquer coisa do jogo, é escalável. Eu vim cá, ó, aqui que é rígido. Tem curso do João Pedro. Se quiser ligar pra ele aí. Ah, não. Gente, pode. Nossa, tomei dano, porra. Nada de deuses na caverna, só bandidos roubando esperanças e dracmas. E dracmas. Pedro. Eu sabia! Ladrões! Ao menos você sabe que não enfrentará a ira de Zeus. Talvez ele seja piedoso. Tomara que a ira de Zeus recaia sobre os ladrões. Fique tranquilo, já receberam a minha. Deve ser o bastante. Ok. Desenhe essa habilidade para usá-la. Estando fora de... Vamos mandar um áudio pra ele? Hã? Ele não tem não? Pode. Ah, é, começa de baixo, viado.
Como é que eu chamo o cavalo, mano? Meu cavalo. Botando no cavalo. Como é que chama meu cavalo? Mapa, mira, roda. Abaixo. Amor! Vamos! Ah, depois você vem cá. Vamos, vamos! Vai! Ah, não. Ah, dá pra você ver um negócio aqui. Vamos? Ah, o cavalo, você que gosta? O cavalo que eu peguei. Cavalo mais lindo! Eu pus. Não sei como é que faz pra correr. Poderoso Céfalo, eu lhe suplico, envie-nos um guerreiro, alguém digno da sua lança poderosa. Ajude sua sacerdotisa aqui necessitada.
Eu sou a única aqui. Mas talvez eu possa ajudar. Ai, Cassandra. Você me assustou. Por que está procurando um guerreiro? Preciso de alguém digno para pegar a lança de Céfalo. Tenho decifrado alguma das gravuras em pedra no santuário. Dizem que a lança foi escondida nas cavernas abaixo de Cefalônia quando o templo foi construído. Você pode pegá-la para mim, não pode? Posso dar uma recompensa. Se a lança estiver nas cavernas, eu vou achá-la. Bom, talvez foi o Céfalo quem enviou você. Verei o que eu encontro. Ah, obrigada. Vou preparar um lugar no santuário. Encontrar lobo. Meu alvo, mano.
Não vai ser nada bom se me virem aqui. Cassandra, você voltou aqui para falar sobre a lança? Sim. Ah, ótimo. Me fala, você achou ela? Uma bebê nova. Mencionou uma recompensa? Ah, é claro. Você certamente a merece. Passa de manhã. Amor, vai dar, né? Não consigo plantar, não. A vida toda. Nós temos quatro. Ah, esse aqui é grande, viu? Esse aqui é o que o Leo Stronda tava jogando lá. Não é esse. Ele tava jogando os Vikings na neve. É o mesmo. Demorou com borra. Você tem dois, um você tá quase zerando e o outro é rápido. Só que você não joga, tem uns quadrinhos que você nem liga. Você nem abre o jogo. Não sei onde é que eu vou achar esses lobos.
tinha uma missão aqui. Galito. Vamos lá agora. Tenha cuidado! O que dá te pi? Não sei se não. Cadê o cara? Tem não. Olha, não. Ah, mentira! Cachorro vagabundo. Meio do começo, né? Eu não sei se tem um botão que aperta pra correr. Ó, oh, agora tá correndo. Não sei porquê, olha! Onde que ela tava indo? Vamos, vamos! Eu não tô vamos. Entendendo, é pra lá, pro marcador, pô. Pode atropelar. Ah. Não é nem eu não, então tá um ótimo. Ele que corre. Ah, lá estão eles. Não é nada, hein, vou pegar os malarques de surpresa. Eu pus para seguir automático. Agora eu tô controlando. Me soltem! Calada! Ou eu aperto essas cordas! Ela vai render boas dracmas de resgate pro Ciclope. Ninguém vai me comprar de vocês. São todos pobres. Fique quieta, Phoebe. Posso me esconder nesse mato alto. Tem alguém aqui já, ué. Ah, tá ensinando coisa que eu já sei. Não vou deixar o resto desses malacos fugir. Calma, só subir. Opa, ele vai vir pra cá. O saco. Marco será o próximo. Tchau. Hora de tirar a Phoebe desse lugar. Cassandra, estou aqui! Me solte! Peraí, menina. Tô pegando dinheiro. Tudo bem com você? Não foi tão ruim. Na última, botaram um pano na minha boca para eu não morder. Phoebe, só
Tome cuidado. Você está sozinha, já escuro, já que meus pais morreram, tudo bem, eu tenho você. E você me tem, e tem o Marcos. Somos sua família, certo? Tá tudo português. Bom, né? Terá que ser mais forte que isso. Não desiste. Mostra pra ele. No pé. Te peguei. De novo, de pé. Sim, Pátria. Todo o espartano se levanta ao cair. Nicolaus. Empunha o bastão. Aqui começa a história dos Espartacos. O jogo é baseado na história, né? Cada um anda contando a história do que aconteceu. Esse aqui começou nos Espartacos. Abra sua postura. Um bom soldado é firme. Isso. Bom. Aproxime-se. Já chega, Nicolaus. O sol está se pondo. Hora de comer, você não acha? Qual será nosso jantar? Hoje nós comeremos o bebê Alexios. E que banquete ele será? Não, ele não. Pode ser eu, sou uma delícia. Sim, sim, vocês são doces como mel. Agora vamos entrar. O carneiro vai queimar. Aqui. Coloque-o na cama. Sim, Pater. Cassandra? Você é meu maior orgulho. Lembre-se disso. Você levará essa família à glória. Vá. Certo. Você se preocupa demais. Você se preocupa pouco. Vamos ficar bem se cuidarmos uma da outra. Isso me lembro. Os bandidos falaram pra você se cuidar. O que disseram? Que Ciclope botou uma grande recompensa por você. Talos, o punho rochoso, quer sua cabeça. Talos, o mercenário? Será que meus problemas não têm fim? É bom você matar o quanto antes. Dizem que ele é muito cruel. Posso voltar à cidade sozinha. Hare! O punho rochoso? Justo o que eu precisava hoje. Outro nariz quebrado. Eu vou ser obrigada a resolver isso. Caçador de recompensas. Como Talos, são mercenários hostis que caçarão você. Sempre que houver um contrato de recompensa por sua cabeça. Esse contrato geralmente pode ser pago. Mas o Ciclope não aceita pagamento. Eu posso recompensar cada nível. Assim como os atributos de força e fraqueza, todos os mercenários adores de recompensa. Como Talos está em um nível acima do seu, é melhor estar subindo o suficiente para enfrentá-lo. De missão aqui. Hello, hello. Right.
É, vamos lá, né? Já tá na hora. Não sei se eu tomo um banho agora. Calor, né? Sam, Duris vai estar na loja dele. Cassandra, que bom te ver. Olha que exagero. Essa na corda das roupas, quer ver, ó? Não, pera aí. Larguei. Não, aqui. Cassandra, que bom te ver. Oi, Duris. Os negócios parecem bem. Diga ao Marcos para vir aqui pessoalmente se quiser o dinheiro. Hã? Mas eu já estou aqui. Olha, atrasei um pouco para pagar. Agora o Marcos diz que devo o dobro por causa de juros. Não tenho mais nada. O dobro? Isso é um roubo. Foi o que eu disse ao Marcos. Você o conhece, ele é exagerado. Se você pagar, tudo isso vai acabar. Diga ao Marcos que já paguei o suficiente. Não vou me curvar a uma mercenária. Ou alguém tão tolo que pega dinheiro emprestado do Ciclope. Do Ciclope? Foi assim que ele comprou aquele vinhedo? Olha, sei que você teria morrido sem o Marcos. Ele te tirou das ruas quando criança. Mas você sabe que o que ele tá fazendo é loucura. E agora? Nisso você está certo. Esquece as dracmas. Marcos e eu precisamos conversar. Está me deixando ir? Então ao menos leve essa espada. Nada de especial, mas é melhor que essa sua toda enferrujada. Com o Ciclope envolvido, eu vou precisar. Faça o Marcos andar na linha. Ou vocês demais, dois já eram. Está trabalhando, Cassandra? Esse inventário, esse trem que eu achei lento, viu? Outro falhando. Tudo que eu coloco, ó. Olha lá, ela, né? Ó. Tudo vai trocando. Hã? É igual no Daylight. É igual no Daylight? Não é. Por que não? Não, no Daylight. Não. Não, você não joga com as roupas. Meu Deus, zerou o jogo e não percebeu isso. Tipo assim, a gente colocar igual os cowboy, por exemplo. Deve ter roupa de cowboy. Aí, não, mostrou. Nesse mais mudar lá os trajes lá. Não, mas não tá, tirou, ué. Aquela aí sim. Mas muda aí. Oxe. Armadura, várias vezes. Mas lá é de jeito. Tá bom, mas cowboy. Vários chapéus, vários níveis, vários, né? Não, não. Aqui não. Aqui ele pega armadura é do jeito que for. Como é que só o elemento, cara? Difícil, hein?